GConcast, bate-papo com a pesquisa em música. Episódio de hoje, performances musicais em plataformas digitais. Olá, que bom contar com você em mais o GConcast, o podcast do Grupo de Estudos Contemporâneos em Música. Me chamo Rose e estarei com o colega Anderson conduzindo mais um episódio. Nesse episódio, estaremos trazendo notícias de performances musicais produzidas por membros do grupo e disponibilizadas em plataformas digitais. Com isolamento social, muitas performances estão sendo disponibilizadas na internet em lives e vídeos com execuções individuais e também coletivas. Mas será que essa disponibilização nas redes irá alterar o futuro da execução musical em público e as pesquisas sobre as mesmas? Para refletir sobre essas questões, entrevistaremos três membros do GCOM, que têm em comum a participação nas performances, a exemplo das webséries Bemol Saltitante, Um Ratinho ao Piano e Contos de Esperança, produzidas pelas ações extensionistas Piano a Quatro Artes e Jam Performa, e o vídeo com tema de cinema, produzido e executado pela Orquestra da UERJ. Os três também desenvolvem investigações inseridas na linha de pesquisa Performance Musical. Iniciaremos a nossa conversa convidando a licenciada em Música da UERJ, Vanessa Vitória Pereira. Vanessa, vivemos momentos atípicos, com a pandemia onde não podemos sair de casa, com aulas suspensas e muitos projetos sendo readaptados. Diante dessa nova realidade, como foi a sua participação na websérie Bemol Saltitante e como foi participar tocando música em grupo, distantes fisicamente? Nos conte sua experiência. Foi uma experiência diferente. Nós estamos acostumados a tocar juntos para um público prestigiando e recebendo nossa música. E esses dois elementos, de tocar juntos e de ter um público assistindo, aconteceu ao mesmo tempo. Já nesse novo formato, continuamos com o objetivo de tocar juntos para um público, mas não de forma simultânea. E esse, para mim, é que foi o maior impacto. Não ter a presença física dos meus colegas pianistas e nem do público. Além de ter sido também a primeira vez que tocamos de forma remota no Piano a Quatro Artes. Então tudo que é novo sempre gera desafios. Mas um fator interessante é que mesmo não tendo a presença física da plateia e nem dos colegas pianistas, existiu uma conexão. Ela só não ocorreu da mesma maneira que estávamos acostumados. Durante o período da gravação, todos nós, os envolvidos do Piano a Quatro Artes, a gente estava se comunicando e trocando ideias o tempo todo. E depois de lançado o vídeo, eu recebi mensagens de pessoas que assistiram e me disseram palavras positivas sobre o vídeo. Então isso me levou a pensar que mesmo que distantes uns dos outros fisicamente, nós conseguimos nos conectar como grupo e também nos conectar com as pessoas. Sua pesquisa, que vem sendo desenvolvida no trabalho de conclusão de curso, aborda o uso de outras artes na performance pianística? Nesse uso de outras artes, cabe esse formato de performance virtual? Há um diálogo desse formato com a sua pesquisa? A apresentação pianística virtual, ela também é capaz de integrar esse formato de ter outras artes envolvidas. Inclusive, isso ocorreu com a participação da contação de história e da dança nos vídeos do Bemol Saltitante. Em relação ao meu TCC, eu creio que a performance virtual pode dialogar com a minha pesquisa, já que eu venho trazendo a temática de performances pianísticas diferenciadas e como elas podem ser acessíveis. E este formato viabiliza tanto a discussão da apresentação de piano de uma maneira distinta, como também a sua acessibilidade. O Bemol Saltitante foi uma performance direcionada para estudantes da educação infantil e do Fundamental 1, enquanto que a Jam Performa, na websérie Contos de Esperança, direciona a performance para estudantes do ensino médio. Sobre essa, conversaremos com o também licenciando e sanfoneiro Paulo Roberto. Conta pra gente como foi participar nessa performance em um formato não costumeiro e de forma não presencial. Participar dessa websérie por meio da Jam, de forma online, foi um desafio.
Primeiramente, como nos organizarmos nessa situação? Foi um dos desafios. A gente fez as reuniões online, por videochamada. Todas as comunicações foram feitas online, né? Outro ponto, né, que a gente também, assim, eu digo por mim, tive um pouco de dificuldade, foi na questão da edição e de áudio e de vídeo, porque nós não temos esse preparo, né? Na academia a gente não tem esse contato, né? Isso é fato, nem na nossa vida cotidiana. E esse desafio surgiu assim, mediante a situação que nós estamos vivendo até hoje, nos forçou a aprender, né, novas ferramentas, como manusear, de que forma, qual a melhor forma, então, entendeu? Então isso tudo foi um desafio, não, garanto que não só para mim, mas para outros, porque nós tínhamos que saber qual a melhor forma de colher um áudio, qual a melhor forma de colher o vídeo, qual a melhor forma também de editar, entendeu? Então esse foi o grande desafio. Acredito que para mim foi muito produtivo, desenvolvi áreas a qual eu não tinha noção que saberia lidar com isso tudo. Então para mim foi muito produtivo, pretendo agregar isso à minha vida acadêmica a partir de agora e colher frutos, né, tanto na área de educação, tanto na área de performance musical. Atualmente você pesquisa como bolsista do programa de iniciação científica as possíveis contribuições para os participantes da ADIAN na atuação docente na educação básica. Participar dessas performances virtuais trouxe contribuições e ou reflexões para essa pesquisa? O uso da performance musical, ela agrega muito valor, né, para quem participa e também traz novas indagações, né, acerca do nosso nível de conhecimento no manuseio da internet, né, das ferramentas que o computador nos oportuniza, né? Ver o tanto que muitas pessoas estão ainda despreparadas para lidar com a máquina, né? Que no caso o computador, com programas que colhem áudios e edições, até dificuldade de comunicação mesmo pelo fato da própria internet. Isso nos mostra uma lacuna que nós temos, que precisa ser preenchida, que é cada vez mais no ensino de música nós inserirmos o uso de ferramentas digitais como meio de incluir a música cada vez mais desse mundo global que é o meio digital, o meio da internet, que assim vamos colher frutos bons, né? Se realmente isso for, ocorra modificações a partir desse momento. Então, assim, tivemos pontos bons que foi, no caso, desenvolvimento de áreas que, por exemplo, eu não tinha, e eu garanto que muitas outras pessoas não tinham, que era afinidade com ferramentas de edições de vídeos, que colhem áudio, né, ferramentas para colher áudio, como colher, cenário. Isso tudo faz parte, né, também do ensino de música, porque a pessoa que aprende o instrumento, um dia ela vai apresentar, ela vai tocar, vai colher um repertório também, a escolha do repertório é online, a gente conversando, fazendo videochamadas. Então isso tudo são novas formas de se reinventar, de não ter só a necessidade da pessoa estar presente uma com a outra, né? Nós conseguimos fazer outras coisas, mesmo estando distantes, e coisas produtivas e que ficam muito tempo, né, na rede, sendo apreciada e trazendo informações boas, né? Para concluir, conversaremos com Thaís Dantas, professora do curso de licenciatura em música da UFES, e também coordenadora e regente da orquestra da UFES. Como foi a sua experiência na organização e produção da performance realizada pela orquestra nesse formato, onde cada músico se encontrava em sua casa? Realizar encontros virtuais foi uma maneira que nós encontramos de manter algumas atividades da orquestra. O primeiro passo para a realização do trabalho é a escolha do repertório. O repertório escolhido para estas primeiras gravações foi o repertório de música de cinema, já conhecido da orquestra. Após realizar alguns ajustes nos arranjos,
As partituras são enviadas aos músicos, que são convidados a fazer gravações individuais em suas casas. Para realizar essas gravações, são indicados alguns critérios técnicos para facilitar posteriormente o processo de edição dos vídeos. O principal critério é a gravação dos vídeos a partir da escuta de um áudio guia fornecido a partir do arranjo geral da música. Mas também é importante observar questões relacionadas à qualidade do vídeo. Os vídeos devem ser gravados com o celular na horizontal, com uma boa captação de luminosidade e também, é claro, um bom enquadramento. Depois de coletado esse material, inicia-se o processo de edição, onde o áudio e o vídeo são tratados separadamente. A partir da utilização de softwares de edição de áudio, fazemos um trabalho cuidadoso, com a remoção de ruídos, ajustes na afinação e também ajustes no andamento, para proporcionar a sincronização desses áudios. Os áudios de cada músico são sincronizados de maneira a criar um áudio geral, contendo toda a gravação. Com a finalização da edição do áudio, passamos então para a edição do vídeo, que passa também por um processo semelhante de sincronização. Vale ressaltar que esse áudio final é essencial na sincronização dos vídeos enviados pelos músicos. A edição do vídeo consiste em distribuir várias imagens sincronizadas em uma mesma tela, proporcionando assim a sensação de uma gravação síncrona. Ao longo do vídeo, procuramos também diversificar a organização das imagens dos músicos, onde cada quadro busca representar a participação dos instrumentos no arranjo. O resultado final é um vídeo que busca reproduzir a atuação da orquestra. Esse trabalho tem sido muito importante para a orquestra, pois é uma maneira de manter a interação entre os músicos e também de motivar o estudo e a execução instrumental. Em tempos de isolamento social, esta tem sido uma excelente alternativa para a manutenção dos trabalhos da Orquestra Sinfônica da UES. Diante do atual cenário de pandemia pelo qual estamos passando, quais estratégias de investigação ou ações utilizadas pela senhora na adequação das atividades de pesquisa sobre a elaboração de arranjos e o ensino coletivo de instrumentos musicais? E levando em consideração as ações extensionistas do Programa de Ensino Coletivo de Instrumentos Musicais, que inclui a Orquestra Sinfônica da UES, o que mudou nas estratégias de ensino e performance? Bem, sobre as estratégias de pesquisa, nós não tivemos que fazer muitas adaptações, tanto no que diz respeito ao levantamento de dados, quanto na elaboração de arranjos, pois é um trabalho que pode ser realizado individualmente por cada pesquisador em sua casa. No entanto, as estratégias para a viabilização do ensino coletivo realizado no âmbito do programa de extensão tiveram que ser adaptadas, principalmente no que diz respeito aos meios de interação entre professor e aluno e aluno-aluno. As aulas de ensino coletivo continuaram a ser realizadas com o apoio do Zoom, do Meet, do WhatsApp e outras plataformas. Percebemos que é perfeitamente possível adaptar a metodologia do ensino coletivo para ambientes virtuais de aprendizagem. No que diz respeito à busca por novas estratégias para proporcionar a performance da orquestra da UES, além das ações mencionadas anteriormente, estamos também buscando e testando novos softwares que proporcionem atividades síncronas de ensaios e apresentações musicais. Agradecemos imensamente a participação de Vanessa, Paulo e professora Thaís, que continuem nos presenteando com as performances musicais nas plataformas digitais. Performance e também pesquisa sobre essa temática. E mais pesquisas serão contempladas no próximo episódio. Esperamos por vocês. Até lá, pessoal!